Está no ar, Talento de Mulher, com a apresentação de Bibiane Kischel. Começa agora o Talento de Mulher, o seu talk show da TV Sudoeste. E como é bom ter a sua companhia em mais uma semana. Obrigada por estarem juntinhos conosco em mais um programa. O Talento de Mulher é feito especialmente para vocês e é para toda a família. E como vocês já sabem, aqui conhecemos juntos histórias inspiradoras de mulheres que fazem a diferença em nossas vidas e na sociedade, ecoando transformação, emoção e encorajando outras mulheres a assumirem o seu protagonismo. Então, venham comigo, porque o programa de hoje será muito especial. E hoje teremos a participação de uma mulher de destaque no município de Dois Vizinhos e região. Ela é presidente da CDV, Associação Empresarial de Dois Vizinhos, é corretora de imóveis e empresária. Convido todos vocês a se encantarem com o bate-papo inspirador com a nossa talentosa Josiane Grando. Por gentileza, Josi, seja bem-vinda. Tudo bem? Seja bem-vinda. É um prazer recebê-la, sinta-se em casa. Que bom, obrigada por aceitar o nosso convite, Josi. Obrigada. A oportunidade de estar aqui é uma honra para mim. Nós que desejamos, claro, que você viesse para cá, que estivesse conosco neste momento especial para dividir um pouquinho da sua história de vida, sua trajetória profissional com os nossos telespectadores do Sudoeste. Então, seja bem-vinda, sinta-se em casa mais uma vez. E para a gente conhecer um pouquinho mais a Josiane, mãe, esposa, empresária, presidente da Associação Comercial, Josi, para a gente saber um pouquinho, você é natural mesmo de Dois Vizinhos, você nasceu em Dois Vizinhos, como foi a sua infância, Josi? Então, a maior parte da minha vida eu morei em Dois Vizinhos, mas eu nasci em Realeza. Quando a minha mãe engravidou, aquele momento difícil, assim, naquela fase da vida deles difícil, eles tiveram que buscar uma nova oportunidade e um tio, né, da minha mãe ofereceu a terra para eles plantar, e eles foram para Realeza para fazer a plantação e cuidar da terra, mas eu fiquei pouco tempo em Realeza e a gente voltou novamente para Dois Vizinhos. E aí a tua vida começou praticamente lá, desde a infância, fez o colegial, tudo certinho lá na cidade de Dois Vizinhos mesmo? Isso, fiz a escola, a formação, tudo em Dois Vizinhos. Tive uma infância na rua, brincando. Eu lembro que quando a gente era pequeno, as coisas eram tão simples, né? A nossa infância era tão simples. E tão gostosa, tão boa, né? Eu às vezes falo para minha filha que a gente queria ser cover das Paquitas, né? Verdade. Então era uma infância mais lúdica. Hoje a infância é um pouco mais... As telas, né? Muita tela. Nós não tínhamos isso, né? Na nossa época parece que era tudo tão diferente, né? As brincadeiras na rua, com os amiguinhos da própria rua, era tão gostoso, tão especial. Esconde-esconde, pega-pega. Eu tive uma infância incrível, muito simples. Aquela infância de brincar na rua até 8 horas da noite. Eu lembro que quando começava a novela das 8, a mãe chamava para entrar para dentro de casa. Então a gente tinha uma rua assim cheia de crianças, brincar no rio. Que gostoso. Então era uma infância mais simples. E eu quero aproveitar, falar então com o povo de Dois Vizinhos, que aprecia tanto essa empresária de sucesso, e mandar um abraço muito especial a todos que nos acompanham em todo o Sudoeste, mas em especial no nosso município vizinho de Dois Vizinhos. Olha, um beijo a todos. Nós temos uma grande audiência em toda a região. Então, um abraço muito especial. E que bom, Josi, que você está aqui conosco, dividindo a sua história e também falando do município, Josi. Porque, afinal de contas, então, você iniciou a sua vida lá no município, seus pais trabalhavam com o que na época? O meu pai, quando ele começou a jornada dele, ele era agricultor. Tinha dois alqueires de terra e a gente brinca que era... plantava a tiro e colhia laço, né? Bem no morro. E era uma vida muito sofrida, muito pobre, tanto que ele saiu dessa terra para ir plantar na do tio, né? Porque era uma terra melhor. Mas ele teve a oportunidade, um tio meu convidou ele para ser sócio no ramo de transporte. E aí ele vendeu a terra e comprou a sociedade de um caminhão. Mudou da agricultura... Para o caminhão. E aí ele trabalhava 24 horas naquele caminhão, naquele frangueiro. Eu lembro que a gente ia levar marmita, assim,
na esquina, quando ele passava, para ele almoçar. Ele ficava praticamente o tempo todo. Dois vizinhos sempre foi muito forte nessa questão da parte da criação de frango, enfim, com empresas maiores lá também. Isso, a Sadia na época. Sadia na época. Então, meu pai, ele sempre foi um visionário. Olha que exemplo você teve, Josi. É, o meu pai sempre foi um visionário e aí ele trabalhou aqui 24 horas naquilo. É, aí o meu tio, que era sócio, teve uma dificuldade muito grande, ele era avalista, ele teve que pagar a parte do meu tio também. E continuou e durante 40 anos ele trabalhou no ramo de transporte. E aí criou toda a família trabalhando como caminhoneiro, vivendo a vida dessa forma, vendo vocês quando pode, porque afinal de contas a vida, né, do caminhoneiro a gente sabe que não está todo o tempo com a família, né, Josi, também é um desafio para sua mãe, porque são quantos filhos no total? Três filhos, eu sou a do meio de três filhos. E falando em filhos e família, vamos ver algumas fotos, Josi, vamos relembrar alguns momentos da sua vida, da sua trajetória. Temos algumas fotos aqui, que foto é essa, Josi? Esses são os meus pais. Olha só, que bonito. Como é o nome do seu pai? É Inuar. Inuar, da sua mãe? Dona Irene. Um grande abraço a eles, que com certeza estão aí acompanhando o programa, orgulhosos da filha. Com certeza. Temos mais algumas fotos? Essa é na minha formatura de administração. Com o seu pai? Com o meu pai e o meu irmão embaixo. Olha, que momento bonito também. Então, a família sempre foi o seu porto seguro, Josi. A gente percebe até na nossa conversa aqui, eu conheço já a Josi, de nós estarmos em outras oportunidades trocando, conversando, enfim. E a gente fala muito da família. E isso é a base de tudo. E que bonito, né, a gente poder falar das nossas origens, das nossas raízes, com tanto orgulho, né, Josi? Por incrível que pareça, ainda a família ela é tão forte na minha vida e ela foi tão formada pela minha mãe, principalmente, que nós somos em três irmãos, os três moram, a gente mora num sítio na cidade de Dois Vizinhos, bem próximo da cidade, os três moram nesse mesmo terreno, que é um terreno rural. É mesmo? Que coisa boa! E a gente trabalha ainda junto na empresa. Então, olha que bonito. É, então assim, é possível sim viver em família e viver bem. É, não quero dizer que não tem problemas, que a gente não tem, né? Mas a minha mãe sempre fala, bem ou mal, a gente sempre vai estar junto. Olha que bonito, que frase. E que você leva para a sua vida, para a sua família também, na construção da sua família, não é, Josi? É a base. Eu acho que a gente tem cinco pilares da nossa vida e um deles é a família. E ela tem que estar em equilíbrio. A gente tem que estar bem com a nossa família, porque ela é o nosso suporte, o nosso apoio. Verdade. Você estava me falando, são quantos anos de casamento dos seus pais? 46 anos. 46 anos. 46. Daqui um dia, bodas de ouro. Ai, a gente vai festejar muito, com certeza. Que coisa boa. Temos mais algumas fotos para a gente acompanhar? Nossa produção. Olha aqui, falando em família, família completa aí, Josi? Essa é a minha família completa. São os irmãos, as esposas, os sobrinhos. Isso, são a minha irmã ali do meio, o Gelson de Rosa ali, que é meu irmão, minha cunhada. É, meu irmão tem três filhos, a minha irmã tem um. E eu tenho o Yuri e a Valentina. E aí, para os avós, com certeza, é o maior orgulho, né? A alegria de ter os netos na criação aí pertinho. Como vocês moram, então, praticamente no mesmo terreno, essa convivência... Eles devem adorar, né? Estar com os netinhos sempre em casa. Você sabe que uma vez eu conheci meu marido em Francisco Beltrão. Uhum. Nessa trajetória, nessa jornada da vida. E ele ainda trabalha em Francisco Beltrão. Ele é natural de lá? Ele é natural de Chopinzinho. Chopinzinho. Mas para mim empreender, a gente mudou para Dois Vizinhos e ele continuou indo todos os dias a Francisco Beltrão. E a gente, em algum momento, a gente pensou em ir para Francisco Beltrão. E aí, quando a gente tentou, assim, conversar com a minha filha, a Valentina, uhum, que tem 10 anos, ela falou, como que eu vou ficar longe sem das avó, minhas primas e dos meus avós? Nossa, olha que bonito e isso. E aí, eu falei, como que a gente vai tirar essa convivência? E a mãe sempre falava, a gente cria os filhos para o mundo, mas é com a família que a gente fica. Então, ela com nunca certeza quis que a gente fosse para muito... É, o meu irmão morou fora, eu morei... Tirar daquele porto seguro, do cuidado dos avós, dos priminhos. É, essa convivência, esse legado de família, né? Então, aquela coisa assim de a mãe cobra pra ir na igreja, ela cobra pra gente estar junto. Catequese. Catequese. Que coisa boa. Eu sou boa. Catequista também. Sim.
Nossa, Josi, isso é tão importante a gente falar, porque são esses valores que a gente precisa cada vez mais intensificar no nosso dia a dia, né, com as pessoas que a gente ama. E esses valores são essenciais e a família é essencial. E agora, para a gente falar um pouquinho sobre a sua formação, já na parte mais profissional, qual foi a sua primeira formação? Você falou, então, em administração, que apareceu também essa foto da formatura. Mas aí, como que você decidiu ingressar no mercado imobiliário, Josi? Só para eu entender, para a gente entender aí em casa. Teu esposo já trabalhava com isso? Não, meu esposo trabalha no ramo contábil financeiro, num setor de cooperativa de crédito. Olha só. E, por incrível que pareça, eu não escolhi o ramo imobiliário. Foi o ramo imobiliário que me escolheu. Que legal. Eu, quando comecei a empreender, no ramo de empréstimos consignados, financiamento de veículo, financiamento consórcios. E aí, num momento aí da economia, que a economia ela é volátil, né? A gente vive em vários momentos e eu acho que a gente tem que se preparar para os momentos bons, mas mais ainda para os momentos ruins. E aí, em 2015, onde o crédito estava mais restrito, aquela dificuldade mais de acessar o crédito, eu precisei buscar uma nova alternativa. Precisei buscar... Se reinventar. Totalmente. Essa parte da resiliência que... Nós somos muito resilientes, mulheres principalmente, a gente, né, tira forças e se reinventa, como você fez então lá em 2015. E a palavra seria se reinventar. E aí eu fui em busca da Caixa Econômica para fazer crédito imobiliário, porque existia um boom imobiliário, um mercado bem ascendente. E o meu pai, já saindo do ramo de transporte ali, ele tinha uma sociedade com material de construção. E aí eu falei, eu vou vender financiamento habitacional. E aí eu comecei a me especializar em financiamento habitacional. E com essa nova trajetória, as pessoas vinham buscar o financiamento e elas falavam, eu gostaria de ter um lote. Você tem um lote para me oferecer? E aí eu fiz uma parceria com um loteador e eu comecei a vender lotes. Lá em Dois Vizinhos Em Dois Vizinhos. E aí teve um mês que eu vendi 8 lotes e a remuneração foi legal. E eu gostei eu gostei disso. Aí eu falei, não, eu vou me tornar uma corretora imobiliária. E aí foi buscar, foi estudar. Fui buscar a formação. E aí o cliente também vinha e ele falava, vocês constroem? Você sabe quem constrói? Você pode me indicar uma construtora? E como o meu pai e meu irmão tinham uma sociedade numa material de construção, eu chamei o meu irmão e falei, vem cá. E aí a gente começou a vender construção. E que bonito, tudo em família, tudo trocando ideias entre a família, que legal isso. E aí o negócio se tornou grande, e aí ele cresceu, a marca que eu tinha antes era Crédito Fácil, e depois eu mudei para Crédito Caixa. E nessa nova construção, dessa nova profissional, desse novo mercado que eu entrei, aí eu fiz um treinamento, porque a jornada do conhecimento para mim sempre foi e ainda é. A gente tem que estar sempre buscando. Então, para mim, não existe... eu sempre vou buscar esse autoconhecimento, curar aquilo que precisa ser curado, desenvolver habilidades que eu não tenho. E aí, nesse momento, eu vi que o negócio estava crescendo. E aí, a sociedade também do meu pai, do meu irmão, ela já estava assim, em caminhos de... Porque deu tão certo que já dava para dividir. De tão certo que deu, né? O boom imobiliário fez com que crescesse muito o nosso negócio. E aí eu falei para o meu irmão, agora é a hora da gente fazer algo diferente. E aí eu tinha feito um treinamento e conheci um senhor de São Lourenço. Inclusive fui visitar ele para ver a experiência de perto, porque eu sou dessas de buscar na fonte. E aí ele tinha material de construção, ele tinha construtora, ele tinha correspondente bancário, ele tinha imobiliária. Tudo isso no mesmo negócio, e ele fazendo ao mesmo tempo, concomitante. Tudo num ambiente. E ele era um cara, assim, é uma pessoa extremamente bem-sucedida em São Lourenço. E aí ele tinha engenheiro. Eu falei, esse negócio é espetacular. E aí a gente fundou a Grando Shopping Imobiliário. Ah, que legal. Que é um co-working. Então foi assim o início. Foi assim. E aí eu convidei o meu irmão para essa parceria, e aí agora eu continuo com a imobiliária, continuo com o correspondente e sou sócia da construtora. Aí a gente trouxe esse contexto e colocamos o sobrenome do meu pai na fachada da empresa. Que bonito, que homenagem. Que homenagem, com certeza. Aí a gente colocou Grando Shopping, que é o sobrenome da nossa família.
Que bonita essa história, Josi. Nós temos mais algumas fotos, Loura, para a gente relembrar alguns momentos aqui da... Olha só, falando então. Aí tinha até vidraçaria também, Josi, dentro do shopping? Então, a gente tem marcenaria, portas sobre medida e vidraçaria. Nossa, muito completo. É um 360, assim, a gente atende o cliente, a ideia era de atender o cliente no 360 grau. Que o que é mais valioso, tudo, que a gente tem é o tempo. Exato. E aí a gente queria otimizar o tempo. Temos mais algumas fotos para a gente relembrar aqui, alguns momentos. Aqui é a sua família, É a sua base. E seus filhos. Esse momento é de algum prêmio, alguma coisa que você recebeu? É destaque, né? Uhum. Destaque do ramo imobiliário. É há 3 anos consecutivos aí. Que legal. Eu tenho recebido destaque no meu segmento, né? Corretora imobiliária. Muito nesse bacana. Nesse segmento aí é um orgulho. E era algo que... eu sou muito nova no ramo de imobiliária. Eu sou corretora desde 2017. E tão rápido, uma ascensão tão rápida. Então, que bonito isso, essa sua carreira. Vai fazer 6 anos que eu sou corretora. Sim. E agora, deixa eu te perguntar, porque assim, a gente sabe, para conciliar a carreira profissional, a maternidade, a família, como que funciona tudo isso, Josi? Tendo todas essas atividades no seu dia a dia e também como presidente da associação comercial. Então, realmente, é muito trabalho. Como que você faz isso no seu dia a dia? Olha, nesse contexto, primeiro você tem que ter uma rede de apoio. Sim, sem dúvida. Porque você tem muitos papéis para desempenhar, né? E você não consegue abrir mão de alguns papéis para desempenhar outros. Então, a mulher, principalmente quando ela assume os papéis, ela continua tendo uma casa, ela continua tendo os filhos, ela continua tendo a responsabilidade, ela continua sendo esposa. De mãe, esposa. Então, a rede de apoio é muito importante. Ter quem te apoie, que no caso meu marido é extraordinário, e principalmente ele entendeu o propósito do porquê, né? Do porquê é importante para mim estar presidente da CDV, do porquê eu como profissional e ele admirar, né, esse meu trabalho. E te apoiar acima de tudo. Então quando eu assumi principalmente a CDV, ele sabia que 2 anos eu precisaria do apoio dele incondicional. E que com certeza eu teria que dividir o meu tempo, né? E os meus filhos também super me apoiam, super assim, entendem. Às vezes, assim, a gente tem que administrar. Sim, em alguns momentos. Mas eles entendem que para mim é importante deixar um legado. Para eles, inclusive, né? Um legado para eles, porque afinal de contas, o orgulho para a família, Josi, ter uma mulher assim tão à frente, tão visionária como você. Então, realmente, deve ser um orgulho muito, muito grande para a sua família. É a sua irmã, seu irmão e você. Você é a do meio. Olha só. E assim, ter essa rede de apoio, ter eles me apoiando e, principalmente, fazendo aquilo que eu gosto, né? E, profissionalmente, mais importante que tudo, meu marido teve que abrir mão, como eu falei, do conforto de trabalhar na cidade e morar na cidade em que ele trabalha, para se deslocar todos os dias, porque deu certo, né? Porque deu certo. O meu empreender deu certo e ele só me apoia. Deixa eu te falar uma coisa, tem uma frase que, inclusive, eu acho que é uma frase assim que é importante para você, Josi. Tudo que um sonho precisa para ser realizado é alguém que acredite que ele possa ser realizado. O que isso significa para você? Então, esse é o propósito da nossa empresa, que toda e qualquer pessoa tenha direito a um lar. E o que as pessoas realmente precisam para ter um lar? É alguém que pegue elas pela mão e mostre o caminho. Porque você, quando você vai comprar uma casa, você ou vai construir, você não é especialista naquilo. Sim. Você não entende, às vezes, da prospecção de um financiamento. Você não entende da própria construção, você não tem profissionais. E tudo que você precisa é alguém que vem ali e fala, vem cá, esse sonho agora é meu também. Que bonito isso, Josi, porque a gente percebe que nessa tua forma de falar e ajudar as pessoas a conquistar, porque a casa própria, sem dúvida, acho que é o maior bem, né, de termos um dos maiores sonhos de todo brasileiro, de todo mundo, né? Então, acho que isso, esse trabalho também de pegar aí pela mão na construção desse sonho, acho que faz a diferença e deve ser muito realizador no seu dia a dia trabalhar com isso, não é? É grandioso ter uma profissão que
te traz um propósito de transformar vidas, porque o lar é a segurança das pessoas. É onde as pessoas recebem quem elas amam, onde elas colocam, né, o seu maior patrimônio. Sem, né, dúvida. Então, para mim é gratificante, por isso que eu amo o que eu faço. E a gente percebe isso nos seus olhos, que você faz isso com tanto amor. Josi, nosso bate-papo está só começando ainda. Você, telespectador aí de casa, muito obrigada pela sua companhia, pelo seu carinho. É o nosso Talento de Mulher, o nosso talk show aqui da TV Sudoeste. Hoje estamos conhecendo a história da empresária do Vizinhense, né? Empresária do Vizinhense, cidade vizinha de dois vizinhos, aquele abraço todo especial. A gente já começou o programa agradecendo, porque tenho certeza que o pessoal lá está te vendo e muito orgulhoso de você, viu, Josi? Tenho certeza. Ela exerce um papel bem importante na sociedade. Josiane Grando é a nossa convidada de hoje. Intervalinho rápido e já já estamos de volta. Talento de Mulher, o programa que traz histórias inspiradoras de mulheres que fazem a diferença. Muito obrigada pela sua companhia, pelo seu carinho nesta noite especial. Nós estamos conhecendo, recebendo aqui no programa com toda a honra, a talentosa da cidade de dois vizinhos, Josiane Grando. Josi, mais uma vez, obrigada pela sua participação aqui conosco, por dividir a sua história com a gente também. E esse é o intuito do programa, conhecermos histórias de mulheres que inspiram, que fazem a diferença. E para a gente dar sequência à nossa conversa, nós falávamos da sua vida pessoal, da sua família, da sua história de família. E também começamos a nossa conversa falando sobre a presidência da Associação Empresarial de Dois Vizinhos. Como é para você assumir um posto tão importante diante da sociedade? Primeiro, é um grande orgulho, porque você representar a classe empresarial é grandioso no quesito representar aquilo que a gente acredita, né? Que o empresário hoje que gera riqueza, que gera emprego, e participar desse desenvolvimento. E segundo, é um grande desafio. Eu acredito. Porque todos os dias tem que se buscar novas possibilidades, se reinventar também, eu acredito, não é, Josi? Principalmente pela grande representatividade que a CDV tem. Ela é uma entidade forte, grande, e ela participa muito, ela é um ator principal no município de Dois Vizinhos. Então, ela é muito atuante, então ela exige bastante da minha presença, ela exige bastante que a gente traga coisas que representem o empresariado. A gente participa muito junto com o poder público, junto com o legislativo, construindo ideias, e até porque a gente entende que todo mundo é responsável pelo desenvolvimento local. Claro, não é só os governantes e nem tampouco só as lideranças, a sociedade em si. Então, esse instigar, né? A gente tem hoje um projeto chamado Dois Vizinhos 2030, que é um plano de desenvolvimento local, que agora a gente vai lançar o 2040, esse ano. Olha que bacana! Que a gente pensa dois vizinhos que queremos até 2040. E essa construção exige bastante, né? Existe bastante movimento de lideranças, a gente tem que se envolver com campanhas, a gente se envolve com preparação de treinamento, semana empresarial, viemos de uma Expo Vizinhos. Capacitações, que eu acho que isso, né, em todas as áreas, no setor empresarial, que isso é muito importante. Faz parte do dia a dia também. A Expo Vizinhos, que sempre é um sucesso, Josi, esse ano aí foi um sucesso, o ano que passou, de 2023. Foi. De grande público. Foi uma experiência incrível, né? A Expo Vizinhos foi um grande desafio. Na verdade, meu maior medo ao assumir a entidade era a Expo Vizinhos. Porque você faz um pequeno evento, agora um grande evento. Com grandes shows nacionais, uma capacidade de público enorme para receber toda aquela gente. É uma estrutura, realmente deve dar... Né, pensar aí no dia a dia para promover tudo isso realmente é um desafio. Mas foi uma experiência assim, incrível, porque aonde eu teria essa experiência? Em que momento? Né? Então, o servir, o ato de servir, que é o voluntariado, estar na entidade, às vezes a gente acha que está dando muito, mas a gente está ganhando muito mais do que está dando. A gente aprende com muito. Certeza.
Josi, e nós temos até algumas fotinhas aqui, nós temos produção, algumas fotos ali. Temos um momento de reunião, como que é? Lá nos bastidores da CDV, Josi? É, isso aí eu acho que é uma reunião com a diretoria, a gente tem reuniões quinzenais, né? Uhum. E aí a gente tem grupos de trabalho, a gente tem o plano de desenvolvimento, tem que fazer a gestão da equipe. Na verdade, é uma segunda empresa, Bibiana. É uma segunda empresa. É, porque tem a gestão financeira, tem a gestão de recursos humanos. É claro que existe toda uma diretoria que organizada, dá todo esse apoio, Mas a gestão disso é tua. Sem né? dúvida, então... olha a responsabilidade. Temos mais algumas fotos, produção? Pessoal... Ai, aí eu amo dois vizinhos. É. Como não amar, né, Josi? É, eu até enviei essa foto porque, assim, eu saí de dois vizinhos até para buscar outras oportunidades, fui para Beltrão, enfim. Mas, assim, nada como a terra da gente, nada onde a gente foi criado, nada como ser filha do seu Inuário e da dona Irene, onde todo mundo me Isso. conhece. É, nada como, principalmente essa foto representa o que eu falei antes, né, o servir. Servir ao meu município, exato. A deixar um legado, a contar uma história. É, eu vou poder falar para os meus filhos que eu coloquei uma sementinha em um determinado momento, em alguma coisa que foi no feita. No desenvolvimento da cidade. Isso. Josi, de mulher, presidente mulher da Associação Empresarial, você foi a única ou já teve outras que antecederam? Não, eu sou a terceira. A terceira. Olha que bonito isso. E entre lideranças femininas. Aí agora o que me surpreendeu nesse ano, que nós somos em 36 associações na CACESPAR, na coordenadoria. E 14 são presidentes mulher. Nossa, quase a metade, de 36, 14. É, então, assim, significa que as mulheres estão ocupando um espaço, elas estão protagonizando e elas estão querendo realmente fazer a diferença. Olha que legal, isso é muito bacana a gente relatar, porque, afinal de contas, mulheres lideranças, né, nas associações empresariais do Sudoeste, então isso é muito bonito, um grande número de mulheres à frente. À frente, isso muito me orgulha. E a gente tem se unido bastante, a gente tem trocado bastante figurinha. A mulher, ela tem essa facilidade de pedir ajuda, né? Sim. Ela tem uma facilidade maior que o homem, né? No entendimento, né? No próprio bate-papo, da troca de ideias. Isso é muito legal. Porque a mulher, ela coloca mais coração, mais empatia. Verdade. Né? Ela consegue, de alguma maneira, eu acredito que ela consegue influenciar muito mais. Inclusive, Josi, agora a gente vai falar também de um momento que Dois Vizinhos passou no ano passado, um momento muito difícil, que foi a situação por conta das fortes chuvas. Então, a Associação Empresarial teve um grande papel, né, neste momento de dificuldade, então, e você esteve à frente de tudo isso. Então, falando das coisas boas, da questão do empresariado, de toda essa organização, de estar à frente, mas também nos momentos de dificuldade da comunidade, como você, como presidente, como mulher, né, também enfrentando esses desafios, como que foi? Então, Dois Vizinhos, ele vive, viveu e vive um momento muito importante de crescimento, né? A gente hoje representa um dos primeiros municípios no Sudoeste, no PIB, nono no Paraná, a gente está em quarto empreendedorismo dinâmico, ecossistema inovador, mas também tem as situações, a gente Sim. veio aí de um... Tivemos uma pedra que antecedeu a enchente, tivemos uma chuva de pedra, granizo, Sim, que foi muito devastou. Forte. E duas enchentes subsequentes, e uma considerada a maior do Brasil. Nossa! Então foi algo assim, e aí a gente vê o quanto a sociedade civil organizada faz a diferença. E o quanto as nossas entidades são fortes e representativas. Porque em pouco tempo aconteceu o fato, o nosso empresariado em si já estava com as caminhonetes, com a equipe de trabalho. Tem um barracão do meu pai, que praticamente, um barracão bem grande, praticamente cheio de mudança, porque a gente foi recolhendo, o pessoal foi ajudando. E aí a questão de alimento... Foi muito rápido, Josi. Muito, foi assim, devastador tipo, mesmo. Eu lembro que eu recebi um telefonema da Defesa Civil 6 horas da manhã, que já estavam preocupados com os leitos dos rios, com o leito do rio. 7 horas já estava invadindo muitas casas. Nossa. Então é algo assim assustador.
E foi incrível o quanto as pessoas se sensibilizaram. É, a gente, o núcleo, por exemplo, nós temos um núcleo de gastronomia e turismo, eles se reuniram assim a toque de caixa, fizeram 400, 500, 600 marmitas. Nossa, assim. Nossa, olha que bonito. Numa estrutura, e, tipo assim, rápida. Todo mundo ajudando da forma que podia para ajudar o próximo. De todas as maneiras. E nós, da associação, nos reunimos com a diretoria, o que a gente vai fazer? E liga para o empresário, doa 15 fogão, o outro 15 pia, o outro do material de higiene, limpeza. E colchões, aí Rotary, Lions, a maçonaria, as entidades, as igrejas, tanto a evangélica como a católica. Foi, assim, incrível. E aí vocês, TV Sudoeste, foi fantástica. A gente não tem palavras para agradecer. E a gente, na verdade, quando até a pessoa me procurou, até intermédio, até do contato contigo, né, Josi? E eu fiquei muito feliz de poder também, nós, como também transmissores da paz, da evangelização, de estar ajudando o próximo, nós também fizemos a nossa parte nesse sentido com a campanha. Então, nós, né, fizemos a nossa parte. E eu fico feliz por a gente poder também ter ajudado naquele momento de dificuldade. E a gente pensou em fazer um vídeo, sim, foi a toque de caixa, sem produção, sem nada. Vamos fazer um vídeo porque a gente, para sensibilizar as pessoas, para ter maior alcance. E de repente, aí eu falei, o Roberto, que cuidava do marketing da Expo Vizinhos, e aí Expo Vizinhos, fizemos, não fizemos, que já estava tudo aquele pago. Aquele impasse. Já estava tudo pago, shows pagos. Aliás, a Expo Vizinhos estava montada, formatada. E eu falei, não, a gente não vai desistir, a gente vai continuar, né? Mas a gente vai, ao invés de divulgar a feira, vamos divulgar a solidariedade. Isso. E aí foi aquele vídeo que veio aqui para vocês. Sim. E foi incrível, assim, o alcance. A TV Cascavel também nos ajudaram bastante. Então, assim, a sociedade em si, a região inteira, a gente só tem que agradecer. E você sabe, Josi, que a gente percebe, né, nesses momentos de dificuldade, como o ser humano, ele precisa estar pronto para ajudar o próximo. Ninguém sabe o dia de amanhã. Então, que cada um faça a sua parte, isso é tão importante, esse altruísmo, esse doar. Doar. E você, como presidente da Associação Empresarial de lá, com certeza, promovendo toda essa organização. Então, foi um papel muito importante que você teve também lá dentro de toda essa situação de calamidade e que hoje, graças a Deus, está tudo organizado, Josi. Tem se buscado ainda mais ajuda? Como que está nesse momento a situação do município depois de ter passado por toda aquela situação? Então agora a prefeitura montou uma marcenaria e com o recurso que a gente recebeu de doação, a gente subsidiou os MDFs, a mão de obra. Uma boa parte das famílias já receberam roupeiro, pia, cama, colchões, fogões. Aí a gente fez consertos do que dava para consertar. A gente até fez isso, nossa. Tudo, a gente fez consertos. Foi um valor aí de 12, 15 mil reais só de consertos. E aí agora a prefeitura está naqueles trâmites de tirar aquelas pessoas que estão mais vulneráveis ali, aluguel social. Aí é um papel mais governamental, mas a gente segue com o grupo. Dando suporte. A gente segue ainda com o grupo, até porque a gente ainda tem recurso, porque aí a gente também tem que atender as áreas rurais. Porque a sociedade rural fez um leilão solidário também, que foi incrível. Que bacana isso. E o pessoal ajudou muito, arrecadou bastante recurso. E aí uma das exigências, ou não, o pedido deles era que a gente atendesse também rural, porque também foi bastante atingido. Foi bastante danificado. Nós tivemos pontes, muitas pontes. E daí para toda essa reestruturação e tudo, com certeza exige muita dedicação e trabalho. Com certeza. E ainda, assim, tipo, as famílias já estão voltando à normalidade. Agora, esse próximo passo a gente está pedindo, porque as pessoas, para limpar as casas, elas gastaram bastante água, deu um consumo alto. Então, a gente ajudou também um pouco no consumo da fatura da água. Então, assim, teve gente que perdeu o veículo, notebook, por exemplo, acadêmicos que perderam um notebook. Nossa. Então, é algo para o estudo, a gente também conseguiu. Até esse suporte. A gente atendeu, nossa, foi atendido muito, alimento não faltou, roupa tinha bastante, colchões. Então, assim, agora a gente está vivendo um momento de não ter outro episódio, né? Sim. Evitar o próximo, né? Porque está tudo organizado. Agora sim.
Josi, e falando em união, neste bloco também traremos um dos conceitos mais utilizados na atualidade, que é a sororidade. É a união, o apoio entre mulheres. Então, no ar... Sororidade. Entre elas. Josi, falar de apoio, né? Apoio, solidariedade entre todos. Mas a sororidade falando entre nós, mulheres mesmo. Olhando então para a sua história como profissional, familiar, como a sororidade, essa união entre as mulheres foi importante em tudo que você construiu no decorrer da sua carreira, da sua vida, Josi? Eu venho de uma geração de mulheres muito fortes. A minha avó, por parte de mãe, 17 filhos. 17 filhos. E como que você faz para lidar com 17 filhos? Imagine, é um desafio. Então, ela era um sargento, assim, sabe? O meu avô era o mais calmo, mas a minha avó já era... Ela que era capitã, sabe? Assim, sim. Ela tinha já essa liderança. A minha mãe, embora do lar, vendia tapuê, joias... Sempre se virava do jeito que fazia podia. Fazia crochê, então assim, tipo, quando ela queria comprar alguma coisa, porque meu pai, o visionário que ele era, então ele queria comprar patrimônio, ele ainda continua nessa, ele se aposentou, mas ele ainda continua nisso de um caminhão, dois caminhão, eu quero três caminhão, quatro caminhão, cinco caminhão, ele... Sempre buscando mais. E aí ele entrou, foi entrando para o ramo de construção civil, então ele continua ainda um visionário. Meu pai fazia de 20 e 200, né, nesse sentido. Mas a minha mãe não deixava de ser protagonista, porque ela cuidava daquele ambiente familiar para não pôr o dinheiro para fora, sabe? E dando suporte. E aí ela que fazia parte, né? Então a minha mãe, e aí ela é um pilar da fé. Isso que é essencial também. Então, assim, nós somos de família católica. E a gente fala que brinca que é praticante, né? Sim. Porque a gente vive realmente, eu sou catequista, meu irmão é do SAVE, Serviço de Animação Vocacional, minha irmã canta na igreja, meus pais cantam. Que bonito isso, Josi. Minha mãe faz parte da Pastoral da Esperança, Pastoral muito da Família. Ativa. Então, embora ela não viveu... Participasse diretamente dos negócios. Ela não viveu essa parte profissional de sair... Mas ela nunca viveu o lar somente, ela sempre viveu essa liderança na comunidade. Então eu venho dessa... E eu sou rodeada por mulheres. É mesmo? Eu amo trabalhar com mulheres. A minha equipe é formada por mulheres. É mesmo? Quantas mulheres hoje na empresa? Na imobiliária, que eu sou a capitã, nós somos em três corretoras. Três mulheres. E aí vem a Suelen agora para formar um time aí. Para ampliar, na construtora, na administração são três mulheres. E na CDV praticamente a maioria é mulheres. Maioria mulheres. Nós temos uma foto aqui que representa esse conceito de sororidade. Olha lá, as mulheres na CDV. Isso, é muita mulher lá na CDV, né? Que legal, todo mundo querendo participar e doando o seu tempo, o seu conhecimento. Temos mais alguma foto? Pra gente ver algum momento relacionado à sororidade, Loura? Aqui é aí com... as minhas capitãs, a Aline e a Sara, que são as minhas corretoras. Uhum. E a Gisele, que é aqui de Pato Branco do Cresce, porque eu sou diretora da Mulher Corretora de Dois Vizinhos, representando o Cresce em Dois Vizinhos. Nossa, mais um título importante, hein, Josi? Isso mesmo. A Gia do Cresce ali, aquela de preto, é a Gisele. Muito bom. Estar rodeado de pessoas que fazem bem, que nos ajudam, que nos enchem de orgulho também, porque afinal de contas é uma troca de experiências, isso é tão importante. E agora eu quero te falar o seguinte, te pedir, que ensinamento, que conselhos que você gostaria de dar assim, às pessoas que estão iniciando sua carreira, tanto no ramo imobiliário ou alguma carreira relacionada à liderança, Josi, não só para as mulheres, mas a todos que nos acompanham, para trilhar um caminho de sucesso, como você tem feito na sua vida? Eu acredito que não parar nunca na jornada do conhecimento, para que se desenvolva novas habilidades, investir em relacionamentos, network. E eu acho que é isso que o associativismo, essa é a proposta do associativismo. Que a gente aprende muito com isso. Isso. O associativismo você consegue viver
um ambiente compartilhado. Aí você conhece novas pessoas, você participa de treinamentos, você amplia a sua rede de contatos, porque eu acredito que venda comercial, empreender, é venda. Uhum. E você precisa de pessoas para comprar. Sim. O teu serviço, o teu produto. Então, e investir muito no marketing pessoal e no Isso profissional. É importante. Olha, dicas de ouro aí. E hoje assim, hoje se oferta muito capacitação, né? Sim. E investir em marketing. Tanto no pessoal. Autoconhecimento também. Autoconhecimento. Curas. Eu acredito que a gente tem uma história, todo mundo tem uma história difícil para contar, enfim, mas a gente tem que curar aquilo que veio para talvez nos ensinar alguma coisa. E eu sou muito grata àquela Josi que passou muito perrengue, que fez escolhas... Lá do passado. Que fez escolhas erradas, que passou por várias dificuldades, que não tinha os cinco pilares da sua vida equilibrado. Então, eu sou muito grata porque ela me fez resiliente, ela me fez forte. Foi ela que me construiu hoje, né? Que bonito isso, Josi. Não falei que nosso programa de hoje ia ser muito especial, hein, telespectador, telespectadora? Olha quantos ensinamentos, quanto bate-papo legal, quanto conhecimento nós estamos adquirindo aqui no programa hoje, conhecendo um pouco da história da Josiane Grândola, dua vizinhense talentosa de hoje aqui no programa. Nós vamos ao intervalo comercial, é rapidinho, voltamos já já, não saia daí. Ah, e tem um assunto dado, hein? Continue conosco. Talento de Mulher, o seu talk show da TV Sudoeste. Muito obrigada pela sua companhia. Obrigada a todos que também nos acompanham pelas nossas redes sociais. Olha, um grande abraço a todos do nosso Sudoeste querido, de quem nos acompanha aí pelo nosso YouTube, pelo nosso portal Selinalta. Em especial, um abraço muito grande à cidade de Dois Vizinhos. Inclusive, fica o convite, hein? Acesse lá o nosso portal selinalta.com.br. Curta e compartilhe os nossos conteúdos, tá? E hoje nós queremos enaltecer ainda mais a sua presença, Josi. A Josiane Grando, que divide conosco um pouco da sua história de vida, profissional, que é uma mulher de destaque lá no município de Dois Vizinhos e na região. E para a gente retornar o nosso bate-papo, Josi, daqui a pouquinho quero te perguntar se você tem alguma coisa que você gosta de fazer, algum hobby. Mas antes eu tenho aqui algumas fotos, Loura. Para a gente acompanhar, temos alguns momentos que a Josi até relata para a gente aqui de fotos que temos. Ah, que momento foi esse? Você sempre fala em lideranças, em autoconhecimento, de buscar conhecimento, Josi. Você também tem envolvimento com o pessoal do Sebrae, com todos esses cursos? Como que funciona? Então, o Sebrae é um grande parceiro aí da Associação Empresarial, inclusive a gente tem alguns projetos juntos. E ele nos proporciona muitas capacitações, muitas jornadas, muitos treinamentos. E, como eu falei, para mim é muito importante estar em busca disso, sabe? Eu sempre gosto de buscar algum insight, eu gosto de ir em algum treinamento. Muitas ideias e muitas coisas que eu mudei na minha empresa, na minha conduta, foi buscando na jornada do conhecimento. Que legal. Então, essa foto aí representa muito essa minha busca. Temos mais alguma foto, Loura? Pra gente... Ah, você falava do pilar da família, que é a sua mãe, sempre buscando o pilar da fé, e aí passando isso para os filhos, para os netos, e você como catequista, esse é o momento de... Essa minha turminha... O sacramento do Crisma? Do Crisma. A minha turminha, eu peguei ela do primeiro até o Crisma, acompanhei eles nessa jornada. Olha, que bonito, Josi. E para mim é muito importante não só viver a minha fé, mas servir a minha comunidade de fé. Sim. Então, o ato de servir para mim é muito importante. Então, embora a minha agenda tenha sido assim, um desafio muito grande, mas eu não consigo abrir mão disso. Faz bem. Faz bem para a minha alma, faz bem para o meu espiritual e principalmente pelo meu servir. E sabe, Ju, eu até fico pensando assim, porque como você falou, acompanhou essa turminha desde o início, lá da pré-catequese.
E que satisfação poder chegar aí na finalização do sacramento do Crisma, estar presente na vida dessas crianças. Você já parou para pensar como isso fez e vai fazer a diferença lá no futuro? Vou lembrar da minha catequista que me acompanhou. Fez diferença para mim e fez para eles. Eu tenho três deles que hoje são acólitos. Auxiliam na liturgia, né? Uhum. Na Eucaristia. E eu tenho uma que é auxiliar de catequista, já ingressou aí, saiu e ingressou. E praticamente, assim, eu consegui que todos participassem das celebrações, sabe? Que bonito isso. Eu consegui plantar a sementinha neles que eles já podem fazer escolhas, né? E essa é uma escolha que eles têm que fazer para a vida. Que bonito, muito bonito. E agora, Josi, nós queremos saber o que você faz nas horas vagas, que são poucas, então você já me falou que a sua agenda, a sua rotina é sempre muito cheia. Mas o que você gosta de fazer? Gosta de viajar? Gosta de pescar lá no sítio? O que você gosta de fazer? Então, eu amo viajar. Se existe um luxo que eu quero ter para a minha vida, é viajar muito. Mas é claro que a gente tem que... Viajar não é só querer, né? Sim. Você precisa... Então, assim, uma das coisas que eu mais amo é viajar. A gente gosta muito de ir na nossa casa no lago, que é um ambiente, é um refúgio. E como eu moro num sítio, a gente tem os três irmãos morando no sítio e a gente tem um salão de festa, então a gente se reúne muito. Que gostoso, momento de confraternização. A gente se reúne, junta, né, comida e a gente está sempre reunido. E quando eu estou assim com aquela baixa social, assim, que aí eu gosto de ficar em casa mesmo, adoro ficar em casa. Gosto de ficar em adoro casa. A minha casa, adoro a gente ter aquele café da manhã mais demorado, preparar a nossa comida. Do lar. Isso. Às vezes, assim, gosto de ficar de pijama o dia todo também, que a gente também tem que dar uma desacelerada. É necessário, né? É necessário. Mas eu gosto muito de estar com as pessoas, eu gosto muito desse ambiente social, eu gosto de participar. Que bom, Josi. Então, conhecemos um pouquinho mais da Josi. E agora, que tal aquele momento especial do nosso... Assunto Dado. E falando em assunto dado, já vou aqui com o nosso dado, tão famoso dado aqui do Talento de Mulher. Nossa, gente, vou pegar o dado aqui, Josi, porque eu vou explicar a nossa dinâmica, né? O assunto dado vai funcionar da seguinte forma, né, gente? Nós temos esse dado, a Josi vai jogar em cada face que sair, a Josi contará uma história da sua vida. E nós temos aqui temas específicos, né, gente? Ó, memória, temos futuro, deixa eu mostrar aqui para o Marlon nessa câmera aqui. Sonho, força, êxito e o nosso assunto livre. Né? O assunto livre, o Felipe que sempre pega no meu pé. O assunto livre é assim, né, Felipe? É isso? Josi, então está pronta para o nosso assunto pronta. Dado? Aceita? Aceita. Vamos lá para o desafio. Isso mesmo. Então, que rufem os tambores. Ai, ai, Josi, ai. Vamos então com a primeira jogada. Vamos ver qual assunto que nós teremos aqui no nosso assunto dado. Foi lá então, Josi. Memória. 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 Deixa eu mostrar aqui para a nossa câmera. Marlon. Memória. Vamos ficar aqui de pezinho mesmo, Josi, para você contar para a gente o que você tem alguma memória que gostaria de dividir com os nossos telespectadores? Acho que a minha melhor memória é o nascimento dos meus filhos, porque os dois marcaram dois momentos importantes na minha vida, de mudança, de recomeço, de uma nova história, então assim... Sermos mães, eu acho que isso que é muito, muito especial. Eu acho que é o melhor projeto que a gente pode fazer na vida é os nossos filhos, né? Sem Não dúvida. Projeto que eu digo de... Mas eles vão levar a nossa história, né? Sim. Então a minha melhor memória, com certeza, é o nascimento dos meus dois filhos. Josi, o seu menino mais novo tem quantos anos? O Yuri vai fazer 22. 22? 22. E a sua mocinha tem 10. Ah, o menino é o mais velho. É o mais velho. Mais velho. Ele mora aqui em Pato Branco, inclusive. Olha que legal. Então, memória te representa, então, o nascimento dos seus filhos. Que bonito. Com certeza. Vamos para mais uma jogada, Josi? Vamos lá, vamos aproveitar? Mais uma rapidinha, Frei. Rapidinha. Vamos lá, então, Josi. Êxito. Êxito, com certeza... É o momento de agora.
Que eu diria que os cinco pilares da minha vida estão em equilíbrio. O amor, eu tenho um marido maravilhoso, que é um presente que Deus me deu. Uma família maravilhosa. Uma família extremamente unida, extremamente companheira. O meu pilar da fé está extremamente em equilíbrio. Eu vivo a minha fé, eu realmente... o financeiro, graças a Deus, eu cheguei num momento da minha vida que está equilibrado, bem administrado. E o profissional eu faço o que eu amo. Então, assim, acho que o êxito, o sucesso para mim é o momento que eu estou vivendo hoje, com certeza. Que bonito isso, gente. Êxito foi, então, essa palavra, esse assunto, dentro do nosso assunto dado. E é o momento de realização, então, Josi. Com certeza. Esse é o melhor momento. Gente, nós vamos ao intervalinho comercial, né, Josi? Vem chamar aqui comigo o intervalinho comercial. Daqui a pouquinho a gente volta para encerrarmos o programa com chave de ouro. Fique aí com a gente. Com o nosso último bloco do Talento de Mulher. Obrigada a todos que estão ligadinhos aqui conosco. Hoje temos a participação, contamos com a participação muito especial da empresária duovizinhense Josiane Grando. Ela que com certeza nos inspira e com a sua determinação. Josi, foi muito legal o programa hoje. Assim, acho que muitas pessoas aí em casa que não conheciam esse lado família, o lado profissional da Josi, como aquela mulher, né, a presidente da associação empresarial, de uma entidade tão forte, tão fortalecida, e que exerce um trabalho tão bacana, conhecendo um pouquinho mais a intimidade, de como essa história se construiu, acho que essa é uma oportunidade muito legal, Josi. Então, assim, para a gente encerrar o programa, gostaria que você deixasse uma mensagem para quem nos acompanhou hoje. Falar para as mulheres que a gente pode ser o que a gente quiser. Só depende da gente e daquilo que a gente realmente quer. Então, a gente buscar um propósito. Se você tiver um propósito bem claro e tiver pessoas que te apoiem, eu acho que tudo que você se propor a fazer será o seu melhor. E invista em você. Se mime, se cuide. A gente tem que se cuidar, a gente tem que se mimar, a gente tem que se valorizar. Ninguém precisa valorizar a gente. Ninguém precisa elogiar a gente. A gente precisa fazer por nós, né? Então, que as mulheres se cuidem, que as mulheres ocupem cargos de lideranças. É um universo ainda, né, machista, mas é possível sim. E se tiver medo, vai com medo mesmo. Que legal! Josi, muito obrigada. Foi um prazer recebê-la aqui no programa. Em nome de toda a produção, a gente agradece por você ter dividido conosco essa sua história de sucesso. Como você falava no bloco anterior, o momento que você vive hoje é um momento de êxito. Eu achei muito bonito isso dentro do nosso assunto dado. E também é o agradecimento, né? A gente busca, a gente corre atrás, a mulher, ela também faz várias coisas ao mesmo tempo, ela consegue fazer isso tudo ao mesmo tempo, mas também o agradecer a Deus, o agradecer pelas oportunidades, acho que isso que é muito especial. Eu que agradeço, foi uma experiência incrível para mim. Que bom que você gostou. Foi maravilhoso e eu agradeço por representar aqui Dois Vizinhos e as mulheres do Vizinhense. Muito bem, então nós chegamos ao final, né, do nosso programa de hoje, Talento de Mulher. E eu quero, né, claro, agradecer a você que esteve conosco aqui no programa, agradecer também aos nossos parceiros, a Botânica, também a Adriana Bógio, né? A Adriana Bógio com o cabelo, a make, sempre aquele cuidado especial aqui com a apresentadora. E obrigada a você que nos fez companhia, muito obrigada de coração. Olha, curta, compartilhe os nossos conteúdos, acesse portalcelinalta.com.br. E nos próximos programas, conheceremos mais histórias incríveis de mulheres talentosas e que fazem a diferença por onde passam. Porque somos talentosas por natureza, não é mesmo? Inspire, mostre seu talento. Espero você no próximo programa. Até lá, gente. Josi, encerra comigo o programa aqui. Vamos dar um abraço para todo o pessoal aí de casa. Ó, beijo, gente. Até o próximo. Obrigada, Josi. Foi um prazer.
E todas as quartas à noite temos encontro marcado aqui no seu talk show Talento de Mulher. Claro, sempre com novas histórias inspiradoras na sua tela. E a nossa talentosa será a presidente da Associação Empresarial de Dois Vizinhos, corretora de imóveis e empresária de destaque, Josiane Grando. Nós te esperamos! Beijo no coração!